Mas a gente foi pro carnaval juntos. Verdade. Eu e o João Peçanha, a gente foi 2 dias, não foi isso? Foi dois dias, um. Dois dias. Um dia de foi um dia e desfile das crianças. Não. Três. Gente, como é que eu convivi três dias com esse ser humano? Convive no carnaval? Não consigo. Agora 6 essa semana, né? Porque hoje é domingo, eu tive de segunda, sexta, domingo. Olha isso. Ah, João, vai embora, vai. Tchau. Bom, gente, já um deu. Beijo, esse foi o podcast. Vai embora, gente. Bom, agora eu vou chamar minha outra convidada. Não, um beijo, volta. Obrigada. Bom, gente, olha só. Temporada nova na Rot Teens está chegando. Tá chegando. Eu acho que a gente não pode dar muito spoiler. Ou pode? Você quer contar? Lucas, tudo bem? Vem no meu celular aí, vamos ligar pro Lucas. Oi, Lucas. Lucas, tudo bem? Você tá aqui no ponto? Tudo bem? Tá, gente, olha só. Eu não quero dar muito spoiler pra vocês, porque a série vai ficar muito incrível, mas a gente pode contar um pouquinho. Eu acho, né? Pode?